Xícaras de arroz. Eu deixo o arroz bem molhadinho. Eu coloco a água, quando eu vejo que ele está quase querendo secar a água, eu desligo e destampo a panela, para ele ainda ficar molhadinho. E eu vou adicionar 150 ml de iogurte natural. Você pode comprar o iogurte de potinho, ou então você pode fazer um iogurte natural na sua casa. Vou deixar o link aqui embaixo. Então, 150. E agora eu vou usar 200 gramas de creme de leite. Agora eu misturo tudo. Essa preparação é muito semelhante ao arroz à piamontese, que eu também já fiz um vídeo, vou deixar aqui para vocês. Mas esse tem as suas pequenas diferenças, no caso até do iogurte e do cogumelo fresco em vez do cogumelo em conserva. Então agora aqui a gente vai ter que esperar esse creminho que foi adicionado ao arroz começar a esquentar, para então a gente adicionar os outros ingredientes. Agora que o meu arroz com essa misturinha já está assim, fervendo bastantinho, eu vou adicionar 200 gramas de cogumelos. Aqui eu tenho cogumelos de Paris e shiitake, que eu cortei em fatias grossas. Eles estão crus e eles vão dar uma leve cozida aqui no meu molho. Dá uma misturadinha. Os cogumelos, eles são compostos de 90% de água. Isso quer dizer que todo esse sabor maravilhoso que está sendo desprendido junto com a água vai impregnar a comida deliciosamente. Bom, vocês já devem ter visto e saber que eu sou uma apaixonada por cogumelos. Se você é uma pessoa apaixonada também por cogumelos, eu vou deixar esse vídeo de cogumelo recheado, que é muito rapidinho de fazer, também com queijo gorgonzola. E para os dias mais friozinhos, esse creme de cogumelo. Os dois eu vou deixar os links aqui embaixo no meu canal. Agora que já está começando a querer fazer igual brigadeiro, querer soltar do fundo da panela, eu vou adicionar 1/4 de xícara, que são, aqui eu tenho 80 gramas, de bacon em fatias, que eu cortei, dei uma tostadinha, dei uma friturinha e escorri no papel absorvente. Como eu falei no começo do vídeo, você pode substituir ou até nem usar o bacon. Eu não vou temperar com sal esse meu arroz, porque quando eu preparei o arroz, eu usei sal. O bacon já é normalmente salgado, o gorgonzola também. E no final, quando eu for servir, eu ainda vou ralar um queijo parmesão fresquinho por cima, ou seja, não tem necessidade nenhuma de se adicionar mais sal, principalmente porque sal em excesso não faz bem para a nossa saúde. Esse cogumelo aqui, eu esqueci de falar uma coisa importantíssima para vocês, ele é orgânico. Sempre que possível, utilize ingredientes orgânicos, é bom para a sua saúde e para o nosso planeta. Bom, agora que já está tudo assim envolvido por essa cremosidade do arroz, a dica do cogumelo ser adicionado cru, em vez de você dar uma tostada ou grelhada numa frigideira, é que ele vai se manter ainda meio que gordinho, cheio dos líquidos dele e altamente suculento. Então agora eu posso desligar o fogo e então eu vou adicionar aqui 100 gramas de gorgonzola que eu cortei nos pedacinhos finos. Eu vou dar uma dica para vocês. Sempre procure comprar o gorgonzola, se você tiver acesso, onde você consiga ver o pedaço antes de ser cortado. Porque essas embalagens que tem, às vezes em mercado, ou aquela de alumínio, ou naqueles embalagens de plástico, você não consegue ver o queijo. Mesmo você dando uma olhada na data de fabricação ou e na data de vencimento, às vezes você pega um queijo que ele está meio amarelado, então o sabor fica muito forte e acaba estragando a sua preparação. Então, se você tiver a oportunidade, como no caso do queijo parmesão, peça, né, para olhar. Ah, eu queria esse queijo gorgonzola, deixa eu dar uma olhadinha. Pede para a pessoa mostrar para você. Se ele tiver assim igual o meu, super branquinho, ele tem aquele sabor picante, mas não tem o sabor acentuado do fungo. Vou colocar aqui. Então agora a gente mistura aqui assim. Gente, eu tô no céu, porque aqui é tudo que eu gosto. Queijo, cogumelo, Esse é o tipo da comidinha que você pega essa panela, como diz a Nadiela, e leva para um canto e come sozinha de colher, porque isso deve estar uma coisa maravilhosa.